Heavy Rock Band Radio. Que capa fantástica! Esta é a primeira impressão que nos passa a banda Regia em seu primeiro trabalho, o EP Shadow Warrior, de 2019. Vindo de Belém do Pará, terra dos pioneiros do metal nacional, o Stress, o Regia faz jus ao legado e traz um som calcado no power metal, com temática abordando mitos e lendas da Amazônia. E com produção de Brendan Duffy, Shadow Warrior, a faixa título, mostra mais um grande nome do metal brasileiro e nos faz aguardar pelos próximos trabalhos da banda.